E vamos começar aqui mais uma live aqui de Resident Evil 3, parte 1, hein, galera? É um dos meus jogos favoritos aqui. Vamos lá. It all began as an ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. No one dared to oppose them, and that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions, but there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance, and my last chance. My last escape. Começar o sofrimento aqui. Daughter, but there isn't going to be any rescue. We have to get out of here. No! I'm not going anywhere.
I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters! Now leave me alone! E aí, Pedro Vitor? Beleza, mano? Achou até que fim aí a live. Jogando aqui pelo celular. Acho que tu nem sabia, né? É meio bugado no celular, né? Dá pra jogar. Pois é, né? Mas dá pra jogar no celular. Só baixar o lado do PlayStation. Consegui. Aí tu sabe, vai ser muito massa. Tava vendo os gameplay que saiu aí no Leaker, né? Tu é doido, tá muito foda. Pois é. Será que... Como é que vai ser? Primeiro vai ser com a Claire, com o Leon, ou você vai poder escolher igual o Resident Evil 2 no original? Porque tem um cenário A e B, né? Vai dar pra escolher entre o Bion e o Clan. Vai ser massa. Eu só achei estranho meio o Bion, né? Eu achei ele meio estranho. O rosto dele, sei lá. Mas tá muito bom a mistura do Resident Evil 4 com os de terror. Vamos meio. Eu vou ver aí. Eu não gosto muito de porquê, não. Oh.
Seja bem-vindo aí, quem tiver aí, dá o like. Se tiver gostando da live, dá o like aí. Vai ajudar. Essa parte aqui é bem chata pra passar nesses bichos aqui. Vamos até zerar. Não sei se ficar aí, vamos até zerar. Deixa eu até zero aqui. Vamos passar as cutscenes aqui pra gente zerar um pouco mais rápido. Caralho, essa lá tá chato, mano. Só saindo. Acho que é porque eu aperto sem querer aqui o botão. Pra sair. Charada, um dia o Batman ensinou o Robin a dar um mortal. Robin mortal. Não sei, cara. Grito. Não sei, Bruno, qual é o nome. Nada a ver, pô. Mesmo assim, Mortal Kombat, pensei que era o nome do hobby com algum jogo. A senha, porque ele luta, né? Ah! Mortal Kombat. Boa, assisti. Já aparece aqui o Papai Nemesis aqui pra perturbar a gente. Pois é, Pedro, só fala que vai chegar aqui, mas nunca chega. Vou chegar mesmo. Mas apareceu. Vem pra cá.
friend Mark. Só lembrando, viu, Pedro Vitor, que aqui tá meio difícil. Você ganha um kit sim, galera. Até porque pra matar ele nessa parte aqui fica difícil. Caraca, mano. Porque a gente só tem uma pistola. Na verdade, tem uma pistola no escopeta. Eu vou deixar o escopeta lá no baú. Só que isso só acontece no modo difícil, né? No modo que eu tô. Você vai jogar no fácil, ele não dá arma. O 4-3-2, é? Salvar logo o jogo antes que dê merda. Que esse celular aqui fica saindo de vez em quando, às vezes trava o jogo aqui. Pegar bala, volta aqui. Tem bala aqui. Na verdade, é a pólvora pra fazer.
Caraca, o zumbi foi pulindo. Sumiu. Agora que apareça ali o lança-granada. Mais fácil. Uma bicuda do Nemesis, mano. Thank you.
Essa porra é o inimigo mais chato do jogo. Esse cachorro é muito chato. Mais cachorro agora. Vou deixar as coisas muito mais fáceis, né? Carlos. Thank you.
7. Ai ai, normal. Caraca, boa borracha, mano. Pô, fica saindo. Corre, corre. Thank you.
não pulou. Meio bugado. Esses lives aqui, e aí galera, seja bem-vindo aí quem tá aí. Curte aí, comenta. Deixa o like aí, se estiver gostando. Se não tiver nenhum problema, pode deixar os likes aí. So Jill, Jill, put this on.
Oh.
Sunset Woods. Vamos pegar aqui. Isso aqui vai servir para pegar o livro. Ah, não, vai servir para pegar a bateria. Vamos lá. Seja bem-vindo aí. Se chegou aí agora, seja bem-vindo. Essa parte aqui vai ficar por aí. Não! Seja bem-vindo. Vamos pôr o livro aqui. Vamos pegar a segunda parte da gasolina. Estou jogando pelo celular. Cell phone. I'm playing for the cell phone. No, I don't speak English. I speak Portuguese. I'm from Brazil, man. I don't speak English. Like and subscribe, please. My 23 years. I have 23 years. Yeah, man, I like you, man. Okay, man.
Tem cachorro. Esses cachorrinhos. Everybody, man, everybody hates Nemesis. I don't like Nemesis. Safe spring. Okay, man, okay. I know. I know. It's very dangerous, man. This place is very dangerous. I don't like this part. It's very dangerous, man. But and so far. But more zombies. What the fuck? I don't understand, man. I talk it all in English. My English is very bad.
man. What the fuck? I don't remember. Caraca, mano, eu não lembrava que ele apareceu nessa parte. Caraca! I try, man. What the fuck? Run, run. What the fuck? Don't stop. Thanks, man. No, man. Thank you.
Não, nem. Long time ago. Thank you.
okay, man. He's here. Nemesis again. Nemesis again. Thank you.
Here's a gift for you. Thank you.
Vou terminar aqui essa live por hoje. E é nóis. Valeu.